artistas, hoje eu tô trazendo essa gracinha pra pôr no cabelo, né? Que é uma tiara, uma faixinha, ó. E eu fiz em dois tamanhos, tá? Uma um pouquinho mais larga e a outra um pouco mais fina. Mas daí você faz o tamanho que você quiser. As duas ficam ótimas no cabelo, as duas ficam ótimas, né? Pra você usar, tanto pra sair, pra prender o cabelo mesmo, quanto para você usar para passar maquiagem ou para passar algum creme. São ótimas, ficaram muito lindas e muito, gente. Isso aqui é mel na espeta. Facílimo de fazer, você vai conseguir fazer isso rapidinho. Se você é iniciante, você consegue fazer. Se você já é mais avançado e tá ensinando crochê para alguém, você pode passar isso aqui, porque é bem facinho, porque ela é toda em ponto baixo, tá? Muito fácil mesmo. Eu tô usando restos de amigurumi, tá? É um fio bom para fazer. Ela é ótima para ser feita com lã também, só que daí mais pro inverno, né? Agora eu resolvi fazer. Eu tinha algumas sobras de amigurumi e fiz com amigurumi, tá bom? E eu vou precisar também. Eu tô usando uma agulha 3,5. Tô usando uma agulha sem ponta para costurar. Uma tesoura e uma fita métrica para medir o tamanho, tá bom? Então vamos começar a nossa aula. Se você ainda não é inscrito neste canal aqui, se inscreva. Crochê Arte da Simone, vem aqui, tem um monte de vídeo legal para você ver. Tem várias coisas de moda praia e tudo mais, tá? Tô esperando você aqui. Vamos lá, vamos começar então essa maravilha. Ó, eu tô usando o amigurumi, tá? Pra fazer essa mais fininha, eu fiz ela com 14 correntinhas. Essa aqui, que é um pouco mais grossinha, eu fiz com 17 correntinhas. Então, você faz, tanto faz, uma ou outra. Eu vou fazer aquela mais grossinha com 17 correntinhas para ensinar pra vocês, tá? Então, vamos lá. Eu vou começar, ó, fazendo uma argolinha aqui, tá? Só para eu começar o meu ponto. E vou fazer as 17 correntinhas. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17. E se você quiser também, você pode fazer com aqueles fios que são mescladinhos, também fica bem bonitinho. Eu gostei muito de fazer com essas cores mais chamativas, que eu acho que fica bem legal para ensinar, tá? Então, aqui, ó, nós vamos fazer todo em ponto baixo em cima das correntinhas, tá? Então, eu fiz as 17, eu vou contar aqui. Uma, duas. Na terceira correntinha, eu começo o meu ponto, minha carreira de pontos baixos, tá? Eu vou até o final fazendo apenas pontos baixos nessa carreira, tá bom? Aqui. Daí eu vou ficar. Acho que é 15 pontos, né? Que eu fico daí na. Você pode, e se você for iniciante, você pode ir fazendo contando, tá? Porque eu às vezes nem conto, mas é pra você não se perder, tá? Ó, tô fazendo cada correntinha, eu tô fazendo um ponto baixo. O fio que sobrou aqui do meu começo, eu já posso esconder ele aqui, tá? Porque daí eu já deixo ele arrematado também. Então, eu vou passando ele aqui por trás e vou fazendo os pontos, ó, por cima, pra esconder o fio. Tá? Eu quero colocar bastante coisa de moda praia, tá? E vou colocar bastante coisa de Natal, né? De decoração de Natal também. E a semana que vem eu vou fazer uma semana Halloween. Vou colocar algumas coisas só de Halloween, tá bom? Ó, tô chegando aqui no final. Fiz o meu último ponto aqui. Posso co cortar esse excesso de fio já
né? Já deixo arrematadinho, ó, já fica bonitinho, certinho. Então, aqui eu vou dar uma correntinha, vou virar o trabalho e vou fazer, ó, a partir, quero isso que eu queria mostrar. Fiz uma correntinha, virei o trabalho. Eu vou fazer, ó, a partir desse primeiro pontinho aqui, ó, e vou pegando ponto por ponto. Então, se você é iniciante, vai ser muito fácil você fazer. Eu vou até o final só para eu mostrar para vocês. Ó, tô fazendo correntinha, ponto baixo em cima de cada ponto de base, tá? Ó, ele é bem facinho mesmo. Isso aqui até uma criança consegue fazer, que tiver aí aprendendo a arte do crochê. Eu faço crochê desde criança, adoro. Tá? Então aqui, ó, tô indo, chegando aqui no final. Vou mostrar para vocês como nós vamos finalizar. Ó, tenho o último pontinho aqui. Ó, finalizei a carreira toda. Dou uma correntinha, viro o trabalho e começo aqui no primeiro ponto. E eu vou fazer isso só sem parar, né? Vou fazer isso por 40 centímetros. Por isso que eu peguei a fita métrica. Então, eu vou fazer aqui, ó, 40 centímetros. Todo em ponto baixo, ponto sobre ponto, tá? Você faz da largura que você quiser, do jeito que você quiser. Assim que eu terminar as 40, eu volto para ensinar como que nós vamos emendar elas, tá bom? Pronto, artista, chegando aqui no final, tá? Eu vou finalizar essa carreira. Aí, ó, eu vou arrematar o fio, deixando uma sobra de fio que eu vou usar para costurar, tá? Eu vou usar o mesmo fio aqui para costurar, então eu vou deixar uma sobra para eu poder fazer a costura. Tá bom? Ó, daí é só puxar e arrematar. Aqui, ó, como eu disse, né? Eu fiz por 40 centímetros, né? Deixa eu mostrar para vocês aqui. Se você quiser fazer um pouco maior ou um pouco menor, aqui na verdade eu até fiz um pouquinho menor, porque ela fica elástica e ela puxa, tá? É, você pode fazer um pouco menor, um pouco maior, dependendo do tamanho da sua cabeça e também do volume do seu cabelo, né? Às vezes você tem um cabelo maior, mais cheio, mas aí esse é um tamanho assim bem padrão, tá? Bem ideal. Vou passar o fio aqui dentro da minha agulha de tapeceiro. E aqui, ó, vou ensinar certinho para vocês como fazer a dobra, tá? Ó, eu tô com o lado certo por onde eu comecei. Eu vou virar e vou ficar com o lado avesso, tá? Porque nós vamos fazer do lado avesso e porque depois nós vamos virar ao contrário, tá? Então eu vou pegar o lado avesso aqui. Já passei a agulha no fio. Então, aqui é o seguinte: você vai encaixar um no outro. Você vai pegar um lado, dobrar no meio, aqui ó, dobra no meio, pega o outro lado e dobra no meio também. Ó, vou dobrar os dois lados. Ai, minha gata fica enchendo de pelo aqui. Ó, dobrei os dois lados no meio, tá? Agora eu vou como se eu fosse encaixar, ó, um dentro do outro, ó, tá? Então, aqui, ó, eu tenho os dois dobrados e eu vou encaixar um dentro do outro. Só que para dar aquele efeito, né, aquele efeito de lacinho, eu preciso puxar um pouquinho aqui, ó. Vou puxar um pouquinho para fora, vou deixar mais ou menos uns 3 pontos em cada um deles, ó. Lembrando que aqui, ó, esse aqui é do primeiro, esse aqui, segundo aqui, vem do segundo. Esse é do primeiro e esse é do segundo, tá? Ó, uno bem esses dois lados, deixando esse espaço aqui, ó, que cabe um dedo, tá? Eu tô fazendo bem devagarzinho, que eu vou deixar isso aqui bem no junto com os vídeos de iniciante, tá? Aproveita, dá uma olhadinha aí nas minhas playlists, nos vídeos do meu canal, dá uma passeada pelo meu canal, já aproveita, se inscreve, curta, compartilha, ligue o sininho,
Deixa um recadinho para mim, que isso ajuda a engajar o vídeo também, tá bom? Agora, ó, esses três pontos que eu fiz aqui, ó, eu vou costurar. A gente tem que dar umas mendigada básica, né, para crescer no YouTube, para trazer coisas lindas para vocês. Todo mundo ganha. Aqui, ó, eu tô costurando normal, tá? Esses três pontos. Então, eu vou costurando e vou costurar algumas vezes esses três pontos para ele ficar bem firminho, tá? Então, ó, já fui e já estou voltando com uma costura. Vou aproveitar e vou fazer mais um arrematezinho aqui só para encerrar. Já tá bem unido, bem costuradinho. Pronto. Ó, então eu uni esses dois aqui, né, pelo meinho e sobrou esse espaço do dedo aqui. Agora, ó, eu viro o trabalho assim. E esses dois que sobraram, deixa eu só puxar o fio para cá. Esses dois que sobraram, eu vou, ó, dobrar no meio também, cada um dobra no meio e vou unir os dois. Tá vendo? Conseguiram ver? Então ele tava assim, ó, eu dobrei ele no meio dele. Dobrei o outro no meio, ó, ele tava aqui, eu dobrei ele no meio também e vou unir as duas pontas, tá? Deu para entender certinho aí, gente? Ó, que daí eu vou unir as duas pontas e vou deixar bem costuradinho, bem certinho. Acho que deu para entender, né, pessoal? Fica muito fofo. E você pode aproveitar e sempre, né, que você quiser fazer alguma coisa assim, aproveita as sobras, né? Se você quiser fazer, por exemplo, para um bebê, você mede ali a cabecinha do bebê, faz ele mais fininho. Você pode fazer de vários tamanhos, né? Você pode fazer para dar de presente. Agora, né, chega final de ano, às vezes precisa só deixar uma lembrancinha para as sobrinhas, tal. Você pode pegar e fazer até com os fios que você tem em casa. Já é uma economia, fica bonito, fica uma graça. Você pode colocar apliques, né, colocar umas pérolas, colocar. Meu, aí a criatividade é sua, tá? Pronto, eu costurei bem costuradinho aqui, ó. Vou arrematar o meu fio. Eu passo dentro do primeiro lacinho, aperto e passo dentro do segundo lacinho aqui. Mais uma vez no lacinho para apertar bem. Aí eu escondo esse fio aqui por dentro, né? Eu dou uma passada aqui mais ou menos por dentro, bem apertado, no lugar que eu achar bem apertado, só para eu antes de eu cortar, que daí ele fica bem arrematadinho. Ó. Daí é só cortar a rente, tá? Deixa eu tirar isso daqui e ó. Então ficou assim. Agora para eu usar, eu vou virar ele do avesso. Aí, ó. Aí eu já fiquei com o lacinho. Ele tá bem justinho, né? Diferente dos outros, porque eu acabei de fazer. E os outros eu já usei na cabeça. Então, ele lacei, ó. Só você puxar aqui um pouquinho, ó. Ele já laceou. Você colocando ele na cabeça, ele já vai aderir ao formato da sua cabeça, tá? Ó, fiz o pretinho e o verdinho. Olha só que amorzinho! Eu espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Curta, comenta, compartilha, se inscreve no canal, vem aqui, dá uma olhada. Eu vou fazer muita moda praia agora pro verão. Quero fazer saída de banho, quero fazer topzinhos. E aí vai. Se tiver alguma sugestão, deixa pra mim. Aí eu deixo também no box de informações, no primeiro comentário fixado, as dicas da Simone. Dá uma olhada lá também. Até a próxima aula, artistas. Um beijo!